Fala galera, deste mundo afora, eu sou Cris Castro Silva e olha, hoje eu estou fazendo um vídeo para você, um vídeo super especial, rápido e intuitivo, para você que está iniciando aí a sua trajetória no TikTok usando o seu aparelho de celular. Eu quero mostrar para você aqui como eu iniciei aqui no TikTok, eu iniciei através do aparelho, simplesmente. Depois eu fui melhorando, né? E eu quero mostrar para você um equipamento que eu comprei. É um equipamento que não é um equipamento profissional, mas é um equipamento que te ajuda e muito na melhoria da qualidade do seu áudio na hora de você fazer as suas lives no TikTok, tá bom? É o Mixer Live Pro. Esse daqui é o Mixer Live Pro, tá bom? Ó, para você aqui, MMP. Gente, este aparelho é sensacional. Ele é compacto, não é? Pequeno, compacto. Ele tem as entradas aqui, ó, uma entrada P10, tem uma entrada P2 e outra para fone de ouvido, tá? Esta entrada aqui, ó, deixa eu mostrar para você. Essa primeira entrada aqui é para microfone dinâmico, tá bom? Aqui, ó, eles têm uma outra entrada também para microfone condensador. Eu não utilizei a entrada para o microfone condensador, apesar de eu ter aqui o microfone, tá bom? Eu utilizei através da entrada de uma mesa de som, tá bom? Mas aqui eles garantem para você que tem o pré-amplificador aqui dentro, que te auxilia aqui na hora de conectar o seu microfone condensador, tá bom? Você vai ter que comprar um adaptador, né, P2, para poder encaixar aqui. E aqui, ó, tem a saída de áudio para você fazer o monitoramento do que está passando pela plaquinha de som, tá bom? Aqui atrás tem a entrada para o carregamento, né, que vem aqui, ó, com cabo de carregamento. E também a entrada auxiliar para você ligar aqui o equipamento de som onde vai sair o áudio da música, tá bom? Onde vai ser transmitido aqui o áudio da música. E como é que nós fazemos para poder conectar ele no aparelho de celular? Isso que é prático, porque ele já vem com esse cabo aqui, ó, conectado diretamente nele. É um cabo com a entrada para P3, né, que é o ideal para aparelho de celular. Tá aqui, ó, a entrada P3. Eu gostei muito porque ele vem separado. O volume para monitoramento e o volume também da entrada de áudio, tá? Então você vai poder fazer aqui o volume tanto do seu fone de ouvido para você fazer o monitoramento, também da entrada auxiliar que você liga aqui atrás no caso, tá bom? O que você for ligar nele aqui, ou o microfone ou a entrada para a música, você consegue fazer o monitoramento pelo seu fone de ouvido aqui, monitorando no volume que você quiser, tá ok? Bom, o que eu gostei e o que eu não gostei? Eu gostei que ele é um aparelho super prático quando você quiser sair para algum lugar e levar, você só leva ele, liga ele na tomada, ligou no celular, ligou o microfone, pronto, acabou. Acabou o seu problema, né? Você pode fazer um áudio de qualidade, não é uma qualidade profissional, não é uma qualidade digital, tá? Já deixo bem claro para você, é uma qualidade analógica, porém dá uma qualidade bem maior do que você gravando diretamente do áudio do celular, como eu estou fazendo aqui agora, tá bom? Agora eu estou gravando com o áudio do celular e vou colocar para vocês verem a diferença gravando diretamente da plaquinha de som aqui da Mixer Live Pro. Gente, eu entrei em contato com o fabricante da Mixer Live Pro. Por quê? Porque ela estava apresentando uma interferência quando eu relava no fone de ouvido. Tá? Quando você vai conectar o fone de ouvido, pega uma interferência muito grande. Aí, eu entrando em contato com o fabricante da Mixer Live Pro, o próprio rapaz que fez a Mixer Live Pro, ele explicou qual era o objetivo de fazer uma placa de som tão pequena como esta, mas que auxilia aí muito a quem faz live stream. A ideia dele inicial era o quê? Era pegar uma placa de som que cobrisse todas as necessidades de quem estava fazendo live no meio da pandemia. E aí ele pegou e reduziu todos os equipamentos, os componentes de um mixer grande, né? De um mixer grande, de uma placa de áudio grande, como o da Behringer, por exemplo, e compactou e colocou tudo aqui dentro. Só que ele explicou o seguinte: Cris, quando você faz esse tipo de diminuição, você perde qualidade. E quando você faz a conexão diretamente do fone de ouvido do aparelho celular, também já perde qualidade. Então não dá para fazer no sistema digital conectando diretamente no fone. Então é analógico. Tudo que é analógico
não é 100% de qualidade, mas dá uma diferença muito grande, vocês vão notar isso agora, tá bom? Que eu vou conectar para vocês aqui. Caiu tudo. Bom, tá aí, olha só, olha o áudio agora como é que tá com muito mais qualidade e clareza para você, não é verdade? Então, com esse Mixer Live Pro, você consegue deixar o seu vídeo com muito mais qualidade. Não é uma qualidade digital, mas já tá valendo a pena, não é verdade? Como é que tá saindo o áudio para você? Tá mais nítido, tá mais claro, não é verdade? Imagina você oferecer isso na sua plataforma aí de preferência, né? TikTok, Facebook, ou até mesmo aqui no YouTube, no Instagram também. Dá para deixar aí o seu áudio com muito mais clareza, muito mais qualidade, utilizando este equipamento. E olha, o custo-benefício dele é muito bom, gente, é muito bom, porque você vai pagar em média de 350 a 380 reais nessa placa de áudio. Eu não sei na sua região, mas foi a média de preço que eu paguei. Então entra no site deles aí e verifica o preço, tá bom? Que tá saindo para vocês. Vai valer muito a pena, gente, porque além de ser compacto, ele já vem com tudo que é necessário para deixar a sua live stream com muito mais qualidade profissional. Se você quer se tornar um profissional de qualidade, você tem que fazer o seu investimento. Então, invista. Dá para utilizar também um microfone lapela, se você preferir, tá bom? Não precisa usar um microfone como o meu, que é um B2 da Behringer. Lógico que eu estou usando o B2 da Behringer, mais uma mesa de som conectada à placa de áudio. Então, não é necessário fazer tudo isso, tá, gente? Somente com um microfone aí, lapela ou microfone de mão também pode ser, não tem problema nenhum, ou um condensador, você pode conectar diretamente na placa de áudio, fazer um monitoramento aqui com fone de ouvido, ficar com muito mais clareza, até para você que está escutando, e não tem delay, tá bom? Não tem delay, você consegue escutar na mesma hora que você está transmitindo. Bom, eu sou o Cris Castessilva e ó, mando um abraço especial para todos vocês aqui deste planeta Terra, tá bom, gente? Deixa o seu like, deixa o seu comentário, se você quiser mais vídeos como este, posta aqui, ó, deixa aqui nos comentários, tá bom? Deixa aqui nos comentários, faça seus elogios, faça suas críticas, não tem problema nenhum, mas deixa os seus comentários, deixa também o seu like e se inscreva no meu canal aqui no YouTube. Me segue também no TikTok. No TikTok nós temos lives de segunda a sexta-feira, às 21 horas, uma live de música gospel. Convido você a nos conhecer também na plataforma do TikTok. Ó, se Deus quiser, tem mais vídeo para vocês aí. Quero agradecer vocês que ficou comigo até agora aqui. Que Deus abençoe a vida de vocês e faça esse investimento, pois vai valer a pena, tenho certeza, para cada um de vocês. Viu a clareza do som? É isso que você merece quando você faz a transmissão, e também os seus ouvintes merecem muito mais qualidade na hora de escutar o que você está falando, ter que escutar com clareza. Investe aí que você vai se dar bem, tá ok? Até a próxima dica aí para vocês aqui na Castessilva Oficial. Beijo, galera. Tchau, tchau.